Olá, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo sobre o Exynos 1330. Para quem não sabe, esse é o novo chip de entrada 5G da Samsung que vai equipar o Galaxy A14 5G e o M14 5G. Então, nesse vídeo eu vou dar uma comentada sobre o chip. Infelizmente não tive tempo de ver testes práticos dele, então vai ser um vídeo um pouco mais teórico. Então, começando pela CPU, ele utiliza dois Cortex A78 a 2.4 GHz, mais seis Cortex A55 a 2 GHz, o que é uma CPU bem potente, bem interessante. É basicamente a mesma CPU que o Snapdragon 695 utiliza. É bem potente ainda mais para o seu de entrada. Ele utiliza como GPU a Mali-G68 MP2, curiosamente é a mesma GPU do Galaxy Watch 5, mas enfim, ela é muito poderosa, ela tem o mesmo nível da Adreno 619, e ela é 70% melhor do que a Mali-G52 que o Helio G80 utiliza, que é o processador que o Galaxy A22, por exemplo, usa. A memória é LPDDR5, o que deve dar uma boa ajudada, inclusive, na parte de GPU e o processo de 5 nanômetros, que deve ser bem eficiente. Fora isso, ele também suporta memória do tipo UFS 3.1 e resolução até Quad HD. Então, bom, esse é um excelente chip de entrada. É um chip que provavelmente fica no mesmo nível do Snapdragon 695, só espero que ele não venha tão caro e tão problemático como os outros X nos vieram. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Valeu, galera, e tchau! Infelizmente, eu tô sem tempo de, ter, de poder ver esse chip mais a fundo e os testes práticos, mas fisco pucci